Chegou o poder do unicórnio em dobro, senhoras e senhores, demorou, mas ele tá aqui. Hoje nós temos um Unicórnio Sting 560 Gear Point da Uninamba. Meus amigos, esse aqui é um Bay da equipe IG Brasil. Hoje nós temos um Bay não só com uma versão melhorada do Point, porque agora ele tá Gear, como também sua Blade tem dois lados, um agressivo e um defensivo. Como podem ver, galera, esse é o Bay da Uninamba, da equipe IG Brasil. Sua Blade é descrita com habilidade Double Style, com um lado mais agressivo e outro lado mais liso. Seus atributos, inclusive, aqui na Blade, temos 35 de ataque, 35 de defesa e 30 de resistência. Sua Hatchet 560 com 12, 9, 9 e 60 de altura. E a nova Beat Gear Point, os atributos 30, 25, 15, 30 e 80 de resistência e eclosão. Bora então pegar o unicórnio do tipo equilíbrio, galera. A tesoura tá aqui. Vamos cortando aqui do lado. Como é booster, vem aqui na gavetinha. Só a gente terminar de cortar aqui a outra fita. E aí, atenção, que lá vem ele, galera. Olha só que beleza, quando o metal tá aqui fresquinho, limpinho, brilhante. Esse aqui é o Unicórnio Sting. Pegamos aqui o unicórnio, galera. Que beleza, com metal bem brilhante. Hatchet 560, minha Hatchet favorita. E também a nossa nova Beat. Olha aqui o Gear Point, galera. Olha só que perigosa essa ponta. Vamos pegar também o QR Code do nosso Bay, galera. Unicórnio Sting, vamos ativá-lo. Unicórnio Sting no Epic, quando você pegar ele, ele vai dar 1400 pontos. E com a gente também tem o Battle Pass, tem mais 100 de bônus. Tá agora aqui adicionado a nossa Baydex, ó. Chegou aqui o Unicórnio Sting no grau. E é claro também o Skill Up Guide, né, gente? No level 1, provado os dois lados da Blade. O combo que eles recomendam é com 460 e o Spike. E por último aqui, além de falar de você tentar pegar a sorte com o Cobalt Deck, tem também aqui o teaser que a gente já conhece, que esse aqui é o Sphinx Call do Nekoyama. E aqui estamos nossa primeira peça de hoje, galera, a Blade do Unicórnio Sting. Quanto é que você tá pesando, meu chapa? Nós temos aqui essa Blade pesando ao todo 33,5 gramas. Galera, essa é uma Blade com design bem detalhado. Nós encontramos aqui no seu Gear Chip o Unicórnio, que tem o seu cabelo roxo, a pele azul e o chip, junto com a parte Beyblade X no mesmo tom da pele do unicórnio. Essa parte mais transparente é um verde azul água. E o design que a gente encontra aqui nos seus prongs internos é parecido com o que a gente encontra do Phoenix Wing, só que menor. Ao redor da Blade nós também encontramos as características do próprio unicórnio, sendo que o lado de ataque representa o chifre, cheio de várias superfícies pontudas bem quadradas para atacar o adversário. E aqui do outro lado nós temos uma parte mais lisa, que é o lado defensivo, representando a crina do unicórnio, o cabelo dele aqui atrás. Esses dois lados eles vão se alternando durante a batalha, mostrando o double style do unicórnio. Às vezes ele tá defensivo, às vezes ele tá agressivo, de acordo com o lado que o adversário vai bater. Sem falar também que aqui embaixo a gente encontra um certo desequilíbrio, sendo que aqui na parte defensiva a gente tem mais dois pezinhos para aqui, onde vem os parafusos, e do outro lado do ataque vão aqui mais para as bordas. Esse desequilíbrio afeta o bem da batalha, principalmente quando ele dá um recuo muito grande ou ele é jogado para trás, já que com todo esse desequilíbrio fica um pouco difícil pro unicórnio recuperar a postura. Ainda falando da parte daqui de baixo da Blade, a Takaratomi tá aplicando um reforço na parte de onde se encaixam as hatchets. Percebam que antigamente a gente tinha essa parte aqui mais quadradinha segurando, e agora, desde agora em diante, eles têm essa mesma parte, só que agora um pouco mais arredondadas, grudando mais aqui nessa parede onde segura a hatchet. Isso aqui previne com que as blades acabem quebrando, já que a gente tem mais esse reforço, sem falar também que ajuda a reduzir o desgaste no Bay. Então vamos ver que a Takaratomi continua vendo o feedback dos bladers, e isso vai ajudar nossos Bays a durarem por ainda mais tempo. Em relação à parte plástica de baixo, o metal aqui no lado agressivo, ele mostra uma partezinha e cobre outra, enquanto aqui na parte defensiva a gente tem uma maior aqui nessa parte mais lisa. E diferente de algumas blades, a gente acaba ficando com essa parte plástica um pouco mais exposta. Parando com o Hellsight, por exemplo, quando a gente coloca uma hatchet, ela fica um pouco mais exposta, que é aqui onde o adversário talvez os atinja e acabe te eclodindo. Outro ponto de destaque são esses espaços vazios que ficam entre uma metade e outra. Durante a transição de uma metade do ataque para defesa, se o adversário fica preso aqui atrás, ele toma um enorme contra-ataque, fazendo com que o unicórnio seja bem imprevisível na luta, me chegando até lembrar o Judgment Joker. De que maneira esse unicórnio mágico vai te pegar na arena? E para aguentar todo esse desequilíbrio, nós temos uma das melhores hatchets. Essa aqui é a 560, uma das minhas favoritas, junto com a 960. E vem pesando aqui ao todo, temos aqui essa hatchet pesando 6,6 gramas. Contando com uma boa distribuição de peso aqui para as bordas, ela também é mais pesada que outras hatchets. Tem esse anel externo aqui que tem uma defesa mais reforçada. E o seu baixo centro de gravidade, já que ele é da altura 60, ajuda o nosso Unicórnio Sting a recuperar a postura depois de um contra-ataque. É uma blade que se desequilibra muito toda vez que ele dá um golpe desses, ou ele sai
voando para trás, então todo reforço é necessário para poder ajudar a manter o Bay a ficar de pé, ele voltar a se equilibrar com a sua beat e atacar os adversários. Esse aqui é uma grande mão na roda para tudo que essa Blade consegue fazer. E aí agora vem a estrela do show. De um lado, o Gear Point, que vem com o nosso Bay, e o Point, que a gente já conhece, que vinha lá com o Leon Claw, e os dois vinham com as mesmas hatchets. Antes, o Point pesa aqui ao todo, nós temos aqui 2.2 gramas, enquanto o nosso novo Gear Point, quanto é que ele pesa? Nós temos aqui ao todo 2.3. Como podem perceber, galera, a diferença do Gear Point pro Point normal não é apenas só os seus enormes dentes de engrenagem que vão até aqui no final. Percebam que a bolinha aqui de dentro em relação ao Point comum é bem mais prolongada pra frente. Essa bolinha do Gear Point ajuda muito pra galera que gosta de fazer combos de ataque estacionário que o próprio Point já permitia, fazendo com que você consiga manter o seu bem parado lá no meio sem muito esforço na hora do seu lançamento. Assim como o Point também, além de ficar parado lá no meio, ele tem o seu lado mais agressivo, com essa parte que é mais lisa aqui ao redor, que é a parte plana que acelera o Bay. E aí quando o Bay correr para X-Line e fazer o contra-ataque utilizando todos esses dentes, a mente tem um ataque ainda mais reforçado. Então seja no paradinho, ou seja no ataque correndo com a superfície lisa, as engrenagens vão ajudar ainda mais o seu Bay. E aí quando a mente junta todas as peças, a mente encontra uma boa sinergia por aqui, já que afinal devido a Blade ficar se desequilibrando, ela ter esse recuo quando ataca o adversário, a mente pode utilizar justamente esses dentes de engrenagem para correr para X-Line, porque se eu tô desequilibrado, correr e bater, e quando tiver de pé de novo recuperar a postura, vai utilizando a sua defesa, e a bolinha bem prolongada ajuda bastante o Bay. Todo mundo aqui tá querendo ajudar o fato que a Blade tem esse desequilíbrio, esse lado agressivo, o lado defensivo. E aí então quando a gente pega o nosso Bay e pesa todinho, nós vemos que ele tem aqui ao todo 42.3 gramas. E aí com o conjunto completo a gente percebe, se a mente tem dois jeitos de utilizar o Point parado e agressivo, e aqui em cima a gente tem um lado defensivo e um agressivo. É como se o Unicorn Sting não tivesse uma função, mas tivesse logo 4, do jeito que o tipo equilíbrio gosta, preparado para todo tipo de situação, defendendo, atacando, ficando parado, correndo. O Unicorn Sting da Uninamba tá pronto para lutar, e agora a gente vai levar ele pro Bay Stadium para ver do que ele é capaz. E agora vamos de test layout, né, gente? Primeiramente, como é que é aqui, ó, quando a gente lança o Bay reto, olha só como que ele fica. Parte bem redondinha do Point, vai parando lá no meio da arena. Bora lançando inclinado, let it rip. Aí, ó, já vem. Já vem fazendo X do jeito, ó. Ataque aí, ó, tá preparado, pronto pro combate. Aí volta pro meio quando se equilibra aqui na bolinha. E agora vamos estreando o nosso bait, 3-2-1, let it rip. Que comece a luta. Primeiro tipo equilíbrio e o equilíbrio mais novo. Já jogou pra fora da arena. Let it rip agora, Night Shield. Como é que ele faz? Nossa, saiu voando. A chifrada deixou o Night Shield tão descontrolado que ganhou aqui o Extreme Finish. Esse é um Light Rip. Batalha agora das mulheres na Nairo Multi. Chegando com seu Wizard Arrow. Vai agora enfrentando o nosso Unicórnio. Paradinho tá ali o Gear Point no meio da arena. Se vier o contra-ataque, já tá preparado pra fazer aquele X. Eu falei, ó. Tome aí. Inclinou o Gear Point. Já vem fazendo o serviço. Resistência tancando bastante. Jogou agora pra trás. Inclinou-se bastante. Vai chegando no fim. Vai chegando no... multi por bem pouco. Precisa um wide rip. Agora vem contra o Grand Sword. Como é que eles fazem? Vão correndo, nossa! Voou contra ali. Parede da arena revirou o adversário, ganhando facilmente. Precisa um wide rip. Vem agora contra o Night Lance. Vamos lá. Enfrentando esse Gaimino. Eita misericórdia. Que cortou aqui o adversário no meio com muita facilidade. Precisa um wide rip. Vamos agora enfrentando a Granzer. Dois tipos de equilíbrio. O que, é que eles fazem? Nossa, o Taper ficou super inclinado. Voltaram lá pro meio, perdeu também muita energia agora. Vai chegando no final. Os dois rolaram bastante. Let it rip. E agora lá vem o meu Bay, Night Cypress, galera. Atenção, a defesa tudo bem. Olha o formato desse Extreme Dash, gente. Deu a volta certinho. Voltou a bloquear com a postura lá no meio. Needle volta a ficar de pé. A muralha vai tancando bem. Vão chegando no final do giro. Needle muito magrinho no chão. Chega no fim. Chega no fim. Levou a vitória. Fiz um light rip. E agora vamos de Shark Edge. Gear Point tá no meio. Nossa, o que foi isso? Um impacto muito forte. Counterou bem, mas agora os dois vão indo muito no chão. Vitória aqui do Unicórnio. Fiz um light rip. Agora é Point contra Gear Point. Lá vamos nós. Leon Claw vem enfrentando. Eita. Que a chifrada aqui tomou um excelente recuo. Precisa um light rip. Equipe Zogenic, meu Deus. Que foi isso, gente? Agora o Gaido Horde eclodindo o adversário. Não, gente. Foi explosão simultânea. Todo mundo morreu. Precisa um light rip. Agora, lá vem ele. Viper Tail.
Também tá o Dima Hatchet 5, só que dessa vez a altura 80. Tá ali com o Orb, os dois na maciota. Por enquanto ainda nenhum impacto. Vai vencer quem? Os dois lados ou o veneno? Já vem ali, primeiro bote da serpente, o segundo, o terceiro. E o unicórnio aguentando bem, refletiu. Olha o que ele faz, gente. O uso do lado defensivo e do agressivo. Vai chegando no final, pera aí. Olha o Orb, ainda tá na teimosia. Continua sobrevivendo bem. Vai indo agora no final, começa a cair. Começa a cair, mas uma vitória do unicórnio mesmo assim. Existe um Light Rip. Agora vai enfrentando a Black Dranzer. Ela é ineclodível, vocês sabem bem. Isso aí é um bake emoji. Mas a gente gosta de ver Black Dranzer lutando. Como é que faz por aqui? Atacando esse Taper, foi pra trás. Vai ganhar da modificada, será mesmo? Tá ficando sem energia. Agora os dois bases estão bem cansados. Taper tá ali no meio, Gear Point, olha, sobrevive bem. 3x1 Light Rip, e agora vamos lá, Gear Point, Gear Ball. Como é que faz contra o Wyvern Gale? Atenção, o nosso é o amarelo, mas ele tá com o combo da versão premium. Gear Ball utilizando o seu lado, vem contornando o adversário também. Tá fazendo igual o Vipertail fez, inclusive. Vai chegando mais perto, quem vai dar a primeira patada? Foi a primeira, a segunda, continua ali com bastante giro. Tá bem vivo ali o Wyvern Gale, empurra a adversária contra a parede. O Wyvern Gale continua vivendo. Será que a Yuni não vai passar no teste do Kadovar? Vamos lá, chega no final, ó. O Wyvern Gale sobrevive. 3x1 Light Rip, vamos agora trazer uns recursos. Eita, Jaquia de amarelo não durou muito tempo. 3x1 Light Rip, vem agora Leon Claw vermelho, atingindo. Vai começando a contornar, eita. Nossa, o Gear Point agora ele ficou todo bugado. Será que o Leon Claw vai levar a vitória? Vai chegando no final, vira, nossa, andou em cima da X-Line sem pegar os dentes, mas ainda assim, levou a vitória. Precisa um Light Rip, e agora Shark Edge verde. Ele tá levando! E dá uma perfurada jogando pra fora. Precisa um Light Rip, enfrentando agora, lá vem ele. Apertei o amarelo, o Rainido subiu, contornou o Gear Point, voltou, tá de pezinho pro meio. Já a serpente essa aí, nossa, voltou toda bêbado pro meio. Vai conseguir fazer mais alguma coisa, refletiu. Outro contra-ataque do unicórnio. Fez um Light Rip. E agora lá vem ele, Hell's Chain. Como é que ele faz? Contornando o High Taper, foi lá pra cima. As correntes vão conseguir tancar o unicórnio. Eita, pode ser a chance do Bird levar a vitória. Gear Point voltou a ficar ali no meio muito bem. A bolinha ajuda muito. Cuidado com a superfície arredondada do High Taper ao redor e tá se afastando. Tá se afastando, gente. Quem leva, ó. Bird conseguiu. Fez um Light Rip. Vem agora, olha ele, gente, Grand Dagger. Seu Rush vai correndo pra borda da arena, já acertou ali. E o lado defensivo, Counter, dando aí um Burst Finish. E agora o adversário final, colega de equipe da Namba. Lá vem ele, olha o Phoenix Wing, olha ele, Gear Point, Gear Flat. Duas pontas muito competitivas, nossa, deu uma pancada que voou contra a parede. Que impacto forte do bem do Burn Fujiwara. Com isso, galera, dou-lhes meu veredito. Gear Point é uma beat excelente. A Hatchet 560 também é muito boa. Adoro colocá-la nos meus combos. E já essa Blade, o seu lado de defesa e de ataque são bons. Só que essa Blade, ela é inconsistente. Você sempre vai ter uma alternância entre uma defesa e um contra-ataque. E às vezes, esse desequilíbrio pode fazer o Bey cair rápido demais quando ele dá um ataque muito grande, ele tenta se recuperar. Se você quer procurar um resultado sempre mais consistente, utilize outra Blade, mas olha que a defesa e o ataque do unicórnio estão se garantindo muito bem. Comenta então aqui embaixo o que vocês acham do estilo duplo de defesa e de ataque, o agressivo e também mais parado, que a gente encontra aqui essas quatro maneiras do nosso unicórnio. E aqui do lado vocês podem ver mais sobre outros bases que tem Gear, tanto Wyvern Gale quanto Phoenix Wing de Gear Ball e Gear Flat. Não deixem de se inscrever e faça o X imediatamente.